Mas a nossa dinâmica própria do que estamos a fazer, devolve-se de imaginar-se entre esta organização da. Segura com a sua mão e eu digo bem. Carimbo, leitura bem, bem colocado. Mas disto. É um grande dia para Portugal, como disse, e Braga assume aqui a capital berço do Corpo Nacional de Escutas. É uma honra enorme e uma alegria sublime nesta memória agradecida da celebração do presente e de sonhar o futuro com estas crianças, adolescentes, jovens e os seus dirigentes, porque sem os adultos e voluntários nesta grande causa do CNE não é possível sonhar o futuro. Sim, eu acho que é muito bom estar a reunir-se várias pessoas de cantos de Portugal, por exemplo, devem estar aqui pessoas de Lisboa, do Porto. Eles, no fundo, aprenderam valores de ajuda ao próximo através de um jogo em que eles tinham que fazer uma simples troca de moedas por alimentos e por bens para o acampamento. Podem ficar, nós tiramos a discussão. Podem fazer uma coisa nova, mas também podem ficar já nesta e acrescentar.